Ciao carissimi, ciao carissime, come state? Spero benissimo. Bentornati al mio canale Italiano con Bea e in questa lezione parleremo rispetto a un argomento che mi piace tantissimo. Parleremo delle neuroscienze, della parte dello studio rispetto all'apprendimento delle lingue, come funziona e perché studio io questo tipo di argomento, va bene? Ma ti chiedo scusa perché parlerò in portoghese, che è la mia lingua nativa, perché tutti mi possano capire, va bene? Bom, como vocês sabem, né? Bea, professora de italiano aqui em Brasília há mais de 10 anos, né? Vamos colocar assim. A minha trajetória junto com o italiano sempre seguiu de forma paralela uma outra formação da minha vida. E na verdade eu sou biomédica por formação, eu me formei aqui em Brasília. E uma vez formada em biomedicina, fiz uma especialização em medicina chinesa, que é uma medicina que eu pratico, acredito e sou adepta também. E uma vez concluída essa especialização, eu decidi fazer o mestrado, porque como uma professora, eu deveria continuar essa área acadêmica, que é a área que eu tanto gosto. Então, dentro do mestrado, eu decidi estudar as neurociências, mais especificamente a neurofarmacologia, que é uma área dentro da farmacologia que tem algo em comum com a neurociência. Ok? Bom, dentro desse meu estudo, apesar do meu objeto de estudo ter sido bem ligado à neurofarmacologia em si, né? Então, assim, estudo do cérebro, funcionamento, fármacos e coisas desse sentido, eu também tive a oportunidade de ter acesso e de conhecer mais a respeito da neuroaprendizagem, que é uma área que tem tudo a ver com o aprendizado e com o ensino de idiomas e de novas informações, na verdade, né? Então, dentro dessa intersecção de áreas da minha vida, também com as boas surpresas da vida, ao conhecer o meu marido, que também trabalha com esse método que aplica técnicas de neuroaprendizagem, a gente fundou, assim, um curso que tem como base trazer para o estudante o conhecimento dele. E não o professor como foco do aprendizado, mas sim o estudante colocado em um polo ativo da aprendizagem, certo? Então, assim, falando um pouco sobre a neuroaprendizagem, é importante que a gente saiba que existem muitas áreas, né, no nosso cérebro e que o nosso cérebro, por mais maravilhoso que ele seja, a gente ainda conhece muito pouco dele, né? Até hoje a gente sabe, assim, muitas pessoas falam em 10%, né? Mas eu acho que é um pouco mais do que isso. Então, assim, existem muitas áreas no cérebro e tem uma coisa que muitos estudantes me falam assim que começam a estudar italiano, que é o seguinte: Bea, toda vez que eu abro a boca para falar italiano, me vem o espanhol. E aí eu quero falar mi piace, e aí eu falo me gusta. Eu quero falar mi chiamo, e aí eu falo me chiamo. Por que que isso acontece, Bea? Bom, por que que isso acontece, pessoal? Nós, como seres humanos, né, como mamíferos, a gente tem a capacidade de aprender e de consolidar de maneira muito eficiente a nossa língua mãe, que é a língua que a gente teve primeiramente contato com os nossos pais, né? Com um dos nossos pais. Então, por exemplo, no meu caso, a minha língua mãe é o português, por mais que o italiano tenha uma função de língua secundária na minha vida, né? Não de língua estrangeira, mas de língua secundária. Num outro vídeo a gente vai falar mais a respeito dessas diferenças, né? O que é uma secundária, o que é uma língua estrangeira, o que é uma língua mãe. Mas a língua mãe, então, ela consegue permear uma grande área do nosso cérebro, do nosso sistema nervoso, que não é a mesma área que ocupam as outras línguas que a gente aprende depois, que aí são as línguas estrangeiras. Então, por exemplo, se você é uma pessoa que fala português como língua nativa, espanhol como língua estrangeira, inglês como língua estrangeira e italiano, é extremamente natural que quando você vai começar a falar a sua última língua, a derradeira língua que você começou a aprender, que te venha a língua estrangeira menos recente. Por exemplo, a primeira língua estrangeira que você estudou foi o inglês. Quando era pequenininho, você fez um curso completo de inglês. E aí, na hora de abrir a boca para falar o espanhol, lá quando você tinha 17, 18 anos, você só falava inglês. Mas por que só veio inglês? Porque dentro dessa área está acontecendo uma
sopa de línguas, que não é uma área tão bem consolidada quanto a área da sua língua nativa. Então, isso é extremamente normal. Não é problema, não é que o espanhol grudou na sua vida ou nem nada do tipo. E existe solução, existe uma forma da gente separar as línguas e começar a dar a importância de cada uma delas, né? Então, se eu estou na Itália, que eu falo italiano, se eu estou na Espanha, que eu falo espanhol, certo? Então, nesse sentido, existem técnicas que a gente usa, técnicas práticas que a gente usa para consolidar cada um desses aprendizados. Então, por exemplo, o nosso cérebro, ele sempre vai procurar o caminho mais curto, o caminho mais fácil e o caminho mais rápido e o caminho de maior prazer, de maior motivação. Então, a palavra motivação, em italiano, motivazione, vai ser essencial para a nossa aprendizagem do italiano, no caso que estamos falando. Então, para que a gente possa encurtar esses caminhos e, uma vez encurtados, a gente possa tonificar eles, consolidar eles através da prática, a gente precisa, com a motivação, encontrar esses melhores caminhos, para que assim a gente possa fortalecer o italiano e assim o italiano se torne uma língua presente no nosso dia a dia. E como que se faz isso? Primeiro, através do nosso querer, né? E assim com a nossa motivação e depois com a nossa prática, com o nosso exercício diário do italiano, a leitura, o ouvir, o falar, o escutar profundamente, o ouvir uma bela canção, chorar ao ouvir uma canção do Andrea Bocelli, rir de um filme do Roberto Benigni, reclamar da política italiana. Então, assim, viver o dia a dia, o seu dia a dia, de uma forma cada vez mais italiana. Va bene, né? Então, nesse sentido, eu vou te pedir agora licença para fazer um teste, um experimento, para ver com qual ferramenta, de que maneira você aprende, você consolida melhor as informações. Se é através das suas emoções ou se é através da sua razão, ok? Da sua parte técnica. Então, vou começar o teste agora. Dentro de um liceo, sai que cosa é um liceo in italiano? Liceo, diciamo, è la scuola superiore. È quello che gli adolescenti fanno a scuola, ok? In portoghese è più o meno o ensino médio. Tem algumas diferenças, mas em outro vídeo a gente fala sobre as diferenças da escola entre o Brasil e a Itália, ok? Então, foi feita essa pesquisa num liceo italiano para saber qual era o gosto musical predominante entre os adolescentes. Então, esse foi o resultado. Basicamente, que música, que tipo de música tu ascolti? Bom, 6,9% disseram que ouvem música house ou techno. 1,1% música latina, 13,4% pop, ok? Um tanto bom. 21% hip hop, 23% rap, 1,1% clássica, 1,4% metal, 10% rock, 3,9% italiana, pouquíssimo, né? 0,3% jazz, 0,6% música estrangeira, straniera, e 38,6% um po' di tutto, eclettici. Va bene? Então, com base nisso, eu quero que você me responda a seguinte pergunta. Qual a porcentagem de pessoas que ouve música clássica? Então, eu quero que você pense, você pausa o vídeo, ok? E aí depois você volta para conferir a nossa resposta. Então, pausa e depois vem. Então, a resposta é 1,39%. Você acertou? Bom, se acertou, concluente. Se você não acertou, tudo bem. Próxima pergunta. Porcentagem de pessoas que ouvem house ou techno? Mesma coisa. Pausa, pensa e depois volta. E a resposta dessa pergunta é 6,92%. Você se lembrava dessa resposta? Se sim, cumprimento marca agora. Se não, tudo bem. Quantas pessoas ouvem música estrangeira? Lembra dessa resposta? Pausa e depois volta. 0,63%. Tudo bem? Bom, aqui a gente encerra a primeira parte do nosso experimento, da nossa experiência. Agora eu vou apresentar para vocês um pequeno vídeo, um vídeo assim que eu diria que é boníssimo, delicioso, e depois vocês voltam aqui que a gente vai responder algumas perguntas desse vídeo. Ih, é boa, né? Guaglio!
questa vallelata bisogna farci tanto di cappello. È fatta solo con latte fresco, è una ricetta tradizionale. E io di tradizione, modestamente. E come mai non la offri? Ue ue, canisciun e fessa. Vallelata Galvani. Per me, il gusto della vera mozzarella. Viro? Oh, che buona la mozzarella. È buonissima, vero? Io in Italia cerco di mangiare sempre la mozzarella, ma non è qualsiasi mozzarella. Bisogna essere la mozzarella di Napoli. Quella è proprio buona, ok? Então, com base no vídeo que vocês acabaram de assistir, me respondam. Quais são os vegetais presentes ao redor da mozzarella do vídeo? Não voltem atrás, por favor. Só pausem, pensem e voltem. Então, os vegetais que estavam lá são tomate e alface. Lembrou? Respondeu bem? Maravilha! Próxima pergunta. O que há acima da cabeça do personagem? O que tinha em cima da cabeça do personagem? Pausa, pensa e volta. Bom, o que tinha acima da cabeça era um chapéuzinho e também uma máscara. Eram as duas coisas. Mas se você respondeu ou uma ou outra, tá ok. Bem, né? Próxima pergunta. Reproduza o gesto que o personagem faz ao final do vídeo. Quem se lembra qual foi o gesto que foi feito ao final do vídeo? Pausa e volta. Bom, o gesto no final do vídeo era esse aqui, ó. Divino, boníssimo, da Dio, que é um gesto super comum de ser feito na Itália quando uma comida é muito, muito boa, como a própria mozzarella. Então, o que a gente acabou de ver depois de ter feito esses dois testes? A gente fez um teste de consolidação de informações técnicas usando a nossa ragione, o nosso intelecto mais técnico, e a nossa emozione, attraverso il video della mozzarella, no? Che trabalhou os nossos sentidos, o nosso olfato, nosso paladar, nosso querer de estar na Itália, de ir para a Itália, tudo bem? Então, o que vocês perceberam? Muito possivelmente, vocês responderam muito mais as respostas referentes ao vídeo do que as respostas referentes aos assuntos técnicos. Mesmo que o assunto técnico estivesse evidente, os números todos estavam lá. E já o vídeo era totalmente em italiano, inclusive com um pouquinho de napoletano, que não é nem italiano. Então era até mais complexo, digamos assim. Então o que a gente percebe com esse teste? Que non è quello che io studio, não é aquilo que eu estudo, não é o assunto que eu estudo que faz a diferença na hora de aprender, mas sim come si studia, mas sim como a gente estuda. Então seja italiano, seja giapponese, árabe, álgebra, cálculo, não importa aquilo que a gente estuda, mas importa como a gente estuda, como que a gente consolida, como que a gente evoca essas informações e como que a gente faz uso dessas informações, desse aprendizado no nosso dia a dia. Va bene? Io spero che questo video ti sia piaciuto, ti auguro sempre un bellissimo studio e arrivederci!